Estamos aqui na BR-317, exatamente na chegada do município de Epitaciolândia, onde aconteceu um acidente. Olha só, uma carreta, o cavalo saiu exatamente da carreta, cometendo aí exatamente esse acidente aqui na chegada do município de Epitaciolândia. Polícia Militar já está aqui no local e os mecânicos já estão aí tentando aí tirar exatamente essa situação, essa carreta do local. Aqui o motorista da outra carreta que estava aqui. Como é que foi? O senhor viu como é que foi? Ah, não vi não. Tava ali no... fazendo, ajeitando o negócio das notas ali. Não, eu só vi na hora que já tava parado. E foi, o cavalo saiu? Acho que ele engatou mal, né? Mal, ficou bem engatado, né? Tá certo, a gente observa aqui o trabalho aí do pessoal da mecânica aqui do município de Epitaciolândia, né? Fazendo exatamente o trabalho aí para retirar do meio da rua, já que está um trânsito danado aí. Polícia Militar, inclusive a Polícia Rodoviária Federal esteve por aqui também, registrando esse acidente que aconteceu aqui na chegada do município de Epitaciolândia. A gente observa aqui os mecânicos exatamente tirando a carreta, né? O cavalo que está aqui praticamente no meio da rua, no meio da BR, na chegada do município de Epitaciolândia. Aí muito trabalho acontecendo por parte aí dos mecânicos, né? Já que o cavalo soltou da carreta e aí aconteceu esse acidente aqui no município de Epitaciolândia, na chegada do município de Epitaciolândia, aqui exatamente nesta quarta-feira. O trânsito ficou um pouco tumultuado devido aí esse acidente que aconteceu exatamente aqui no meio da BR, já chegando no município de Epitaciolândia. A gente tem falado constantemente dessas carretas aqui do município de Epitaciolândia, mas é porque vem acontecendo os acidentes, vem acontecendo constantemente acidente envolvendo essas carretas que vêm do sul do país, exatamente aqui para o município de Epitaciolândia. Por esse motivo, nossa equipe de reportagem está atenta, está mostrando aos nossos telespectadores o que está acontecendo aqui na fronteira. Do município de Epitaciolândia, Almir Andrade, para o Gazeta Alerta.